E aí, rapaziada, beleza? Eu sou o Diego Ola e trago mais um vídeo pra vocês. Vamos fazer o último mistério, tá? Pérola de Nefariox. A gente já completou os três. Está nessa playlist aqui. Se você não viu ainda, só procurar aqui no canal, nessa playlist que a gente está aqui agora, que tem os outros três aqui pra vocês fazerem, beleza? Pérola de Nefariox, o último mistério. Se você não tem esse liberado ainda, vai nesse cardzinho aqui em cima, que essa é uma missão de pedir que você tem que fazer para poder liberar a pérola de Nefariox, beleza? Liberou, ele vai falar para você entrar aqui, ó. Nefariox, Lacaio, Pérolas de Águas, Elite, 1F, Necrópole. Você tem que vir aqui nesse NPC que eu estou aqui, ó. Nefariox, Lacaio, beleza? Vamos falar com ele para ele já dar a nossa primeira pista. Show de bola, vamos lá. Mistério. Vamos lá. Aparição viva, um presente que tem Nefariox a ver com as aparições vivas. Isto é importante. Tenho de ir para a gruta subaquática passando por aquela poça, mas parece perigoso. Preciso de mais informações. Deve haver aqui alguém com mais informações. A gente falou com ele, eu vou vir nesse NPCzinho aqui. São dois NPCs que tem aqui embaixo, ó. Vamos dar uma faladinha com eles aqui pra gente ver. Adiantar a missão. Fala com um. Não deu certo, vem aqui. Fala com outro, mano. Ó. Eu não vou ficar passando pra vocês tutorial, pra vocês verem nada. Aqui é ruxadão mesmo. Eu sei que vocês querem a XP. E show de bola. Falei, show. Depois de falar com ele aqui, rapaziada, é muito fácil. Você vai apertar o mapa aí e vai vir aqui, ó. Bem pertinho do portal de 2F de Necrópolis de Nefariox. Bora pra lá, rapaziada. Tá aqui bem no final do mapa. Vou botar uma corridinha aqui. Vamos lá, rapaziada, já chegamos aqui com esse rapazinho, a gente vai falar com ele. Ele vai falar que tem um rapaz, um negociante, um show, que você pode falar com ele, que ele vai te dar um mapa da gruta subaquática, mas ele não é fácil de lidar com ele. Tá, beleza, aonde tá esse rapaz, mano? É aqui, ó, a gente vai entrar no segundo andar, show de bola. Ele tá aqui no segundo andar, mano, você vai ter que mudar, ele já tá de frente pro portal, beleza? Aqui, ó, F10, NPC, já mostra aonde ele tá pra gente, beleza? Logo aqui, ó, do lado, já tem aqui, ó, o Tchô. Vamos falar com ele. Está à procura de uma forma de entrar na gruta subaquática. Show de bola. Esse cara vai me ensinar. Mistério. Terceira pista. Vamos lá. Ouvi dizer que os touros malvados andam atrás de mulheres humanas, mas não estava à espera de encontrar traficantes humanos aqui. Que raio se passa? De momento, é mais importante resolver as coisas em Shouyang. Precisa obter armas de Nefariox. Então, é isso aí, rapaziada. A gente tem que pegar armas de Nefariox pra ele, tá? E eu tirei a câmera pra mostrar pra vocês de uma maneira mais fácil, tá? Aqui em 2F é onde estão os monstros que a gente precisa matar pra estar completando esse desafio, essa tarefa que ele pediu pra gente. Rakan, Algoz de Fogo. Ó, tá lá perto de onde fica o Algoz Vermelho. Vamos se deslocar rápido pra lá. E a gente vai pegar 10 das armas de Nefariox. Vamos lá, rapaz, ó. Chegamos aqui, ó. Rakan, ó, o boss dele. Já tem um boyzinho ali. Show de bola. Já tá contando. Vou dar um corte pra já pular pra próxima pista pra vocês. Depois que eu recolher aqui as 10 armas, tá bom? Pronto, rapaziada. Peguei as 10 armas. E agora eu vou estar voltando lá no show pra poder devolver pra ele. Pra ver o que ele tem pra falar pra gente. Olha só, vamos tirar aqui o automático, tá? Abriu o mapa, a gente tá aqui, vamos voltar lá, ó, ponto de interrogação, mercador, beleza? Sempre, gente, comprem pergaminhos, bastante pergaminhos, quando vocês forem fazer esse tipo de missão, que vai ajudar bastante vocês. Vamos falar com ele, pronto. Show de bola, mais uma pista liberada. De comprar todas as caixas de sucata e abri-las uma a uma, caramba, tio. Aquele mercador danado, não tenho outra hipótese. Vidas têm mais valor do que dinheiro. Vamos clicar no mapa para abrir e ver se valeu a pena o dinheiro. Então, rapaziada, logo depois de ver essa pista aqui, a gente pode ver que, tipo, ele tem um monte de caixa para vender, ele não sabe dentro de qual caixa tá o mapa, e ele fala pra gente comprar com ele aí para poder ver se a gente consegue encontrar, né, mano? O cara é negociante, o negócio dele é dinheiro. Tá, vamos lá. A gente vai comprar aqui. Comprar a caixa de sucata. Eu não sei aqui se... Eu vou comprar 5. Eu não sei se tem probabilidade de vir ou não. Vamos lá. Eu vou abrir as caixas dele e ver
se veio, mano. Ó, abri logo 5 pra poder ver se vem um mapa pra gente. Conseguimos o mapa. Show de bola, o mapa já tá aqui pra gente. Esse mapa aqui é o mapa que vai levar pra gente entrar na gruta, tá? Olha só. Vamos lá, utilizar. Show. Utilizamos. Vai aparecer no mapa pra gente o local marcado que a gente tem que ir agora. Depois que a gente utilizou o mapa, apareceu mais uma pista pra gente. Agora podemos ir para a gruta subaquática e descobrir que tipo de conta os Nefarioxen estavam prestes a dar a aparição viva. Pronto, depois que a gente pegou o mapa, a gente foi lá, leu a pista, aqui embaixo fica a gruta subaquática. Vou falar com o Nefarioxen Lacaio aqui pra ver se tem alguma coisa pra falar pra gente, não tem nada. Vamos pular lá, gente. Vamos ver o que vai acontecer. Beleza, isso não tinha acontecido antes, eu acho que deu certo. Show de bola, mais uma pista liberada, tá? Se você ficar com dúvida, gente, o que vocês têm que fazer? Vai fazendo com calma, dando passo a passo aí, dando pause, olhando que eu tô explicando bem direitinho, bem devagarzinho. Se tiver alguma dúvida maior ainda, bota nos comentários que eu vou trazer pra vocês. Não esquece de se inscrever no canal também, tá? E pra que você tem que fazer isso? Antes de qualquer coisa, gente, você tem que fazer os mistérios, porque os mistérios liberam a Torre da Conquista. E Torre da Conquista são uma das coisas que mais vão te dar power, mais vão te dar poder dentro do jogo. Então, façam mistérios, façam missões de pedir também, beleza? Mais uma pista liberada, 75%. Vamos lá. Entrei, mas como encontro a conta? Preciso de limpar algum deste lixo antes de procurar? Venha o Nefarioxen. Show de bola. E pelo que parece, agora a gente vai ter que matar 100 monstros. Então vamos lá. Eu vou deixar no automático, vou dar um corte aqui. Assim que acabar os 100 monstros, eu volto pra estar falando com vocês, tá, gente? Vamos lá. Ai, opa. Show de bola. Tá aqui. Vou deixar no automático e já volto. Galera, eu acabei de matar os bichos aqui. Entrou essa cutscenezinha. Eu acho que a gente vai ter que matar o touro malvado abissal, mano. Pra estar terminando aqui o nosso desafio. É bem facinho, ele é bem fraquinho. Rapidinho. Vou deixar tudo atrasado, né, mano? Os mistérios. Eu acho que vai ser bem de boa. Já foi, já. Show de bola. Concluímos Pérola de Nefarioxen, mano. O último mistério. Vamos lá. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Mistério. Chifre de Nefarioxen, todo completo. Todos os vídeos estão aqui no canal. Se você tiver alguma dúvida, bota nos comentários. Não esqueça de se inscrever, deixar aquele likezão. Vamos pegar a nossa recompensa. Show de bola. Pegar o nosso baúzinho. Muito bom, muito incrível esse baú. Gostei, rapaziada. Bom demais, beleza? Agora a gente tem aqui Agulha de Miríade. Então, se você não quer perder nenhum mistério, não esquece, mano, ativa o sino. Valeu, tamo junto, um abraço, é nóis e fui!